Olá, amigos! Aqui fala Yasmin Madeira. Este é o momento do nosso encontro com Jesus. 5 minutos de paz, de renovação das energias para uma vida a cada dia mais alegre, mais saudável e mais feliz. Agora nós estamos em um momento só seu. Este é o seu momento de cuidar da saúde. Vamos lá? Inspire fundo e ao expirar, relaxe o seu corpo por inteiro. Assim, com o corpo relaxado, você pode visualizar-se num lugar muito especial, um lugar seguro para a sua alma. Protegidamente, saudavelmente, você pode sentir o aroma desse lugar. Você pode sentir o toque da sola dos seus pés nesse solo sagrado. Tudo aí exala energia. Neste lugar, tudo traz saúde para você. Neste momento, você pode observar esse espaço e vai perceber que existe uma luz dourada, como se fosse uma nuvem totalmente dourada, e você pode sentir Jesus encaminhando você para essa luz. Entre, adentre-se nesta nuvem e perceba que em nome de Deus você recebe energias que vão trabalhar em todos os órgãos do seu corpo físico e perispiritual. Você recebe energias que vão retirar moléculas malsãs e substituí-las por moléculas sãs. Todo o seu corpo está sendo ativado no sistema imunológico. Todos os órgãos do seu perispírito, que são as matrizes do corpo físico, todos esses órgãos estão sendo iluminados, cuidados, tratados. É o seu momento de amor. É o seu momento de receber as energias. Permita-se isso. Você é filho, filho de Deus. Você merece toda a saúde, toda a paz, toda a segurança, porque Deus vela o tempo todo por você. Muito bem. Já está na hora de você regressar, e é simples. Como você acessou esse espaço de cura com a sua mente, basta inspirar fundo e sentir-se novamente no seu corpo físico. Mexa os ombros para trás, para frente, relaxe, mas ao mesmo tempo sinta as suas mãos. Inspire, expire. Ah, você está de volta em plenitude, pronto para mais um momento de trabalho, de tarefas na Terra. Um beijo no seu coração.